Atenção dobrada em região. O sonho da casa própria agora está mais perto. A Construtora União lança 30 casas com 2 dormitórios, sala, cozinha, banheiro e lavanderia. No Eplats Dourada 2, no valor de R$ 157.900, com prazo de entrega de até 36 meses. E você, cliente, pode parcelar sua entrada e documentação em até 30 vezes, além de poder dar carro e moto como entrada. Essa é sua oportunidade. Faça agora mesmo seu cadastro pelo telefone abaixo. Tá esperando o quê para se tornar a próxima família feliz? Construtora União. Você sonha? Nós realizamos.